pivete, deu B.O. Espalhar o vídeo da blogueirinha. Tu não sabe o que ela tava fazendo. Vem cá, vou te falar assim. A blogueirinha tá famosinha. Tem um vídeo dela circulando por aí. A blogueirinha tá famosinha. Tem um vídeo dela circulando por aí. Ele viu, ela viu, todo mundo viu, eu vi. Ele viu, ela viu, todo mundo viu, eu vi. Ela jogando, jogando, jogando rabetão. Ela jogando, jogando, jogando em frente ao paredão. Ela quicando, quicando, quicando rabetão. Ela quicando, quicando, quicando em frente ao paredão. Ela jogando, jogando, jogando rabetão. Ela jogando, jogando, jogando em frente ao paredão. Ela quicando, quicando vai, quicando vai. Ela quicando, quicando, quicando em frente ao paredão. Salve, salve, Luquinha Santana. Conquista C2 original. MR Studios. Só cachorro de raça. A blogueirinha tá famosa. Tá do jeito que ela gosta. Todo mundo comentando o vídeo dela sentando. A blogueirinha tá famosa. Tá do jeito que ela gosta. Todo mundo comentando o vídeo dela jogando. Ele viu, ela viu, eu vi. Ele viu, ela viu, todo mundo viu, eu vi. Ela jogando, jogando, jogando rápido. Ela jogando, jogando, jogando frente ao paredão. Ela quicando, ei, delícia, hein? O rabetão. Ela quicando, quicando, quicando em frente ao paredão. Ela joga, vem jogando vai, vem jogando vai, o rabetão. Ela jogando, jogando, jogando em frente ao paredão. Ela quicando, quicando, quicando o rabetão. Ela quicando, quicando, quicando em frente ao paredão. Já falei, tá falado, dito e explicado. Cola com nós que você se dá bem. Vem quicando vai,